E aí, galera? Galera, hoje o vídeo vai ser um videozinho bem rápido, né? Que é pra agradecer a vocês pelos mais de 100 inscritos aqui do canal, né? E pra vocês que estão me acompanhando desde lá do início do meu primeiro vídeo oficial aqui do canal, vocês estão lembrados, né, ó? Desse fundozinho aqui atrás, ó. Que é a lateral aqui da minha casa, que eu disse pra vocês até que ia ter vários vídeos sobre ela, né? E teve, né, gente? Muitos vídeos sobre ela. E, gente, hoje eu venho aqui, nesse lugar aqui, que foi o meu primeiro vídeo oficial aqui do canal, relembrar, né, o início de tudo. E agradecer, né, a todos vocês aí pelos mais de 100 inscritos aqui do canal. Pelos mais de 100 inscritos, né? Porque, gente, isso é muito gratificante. Eu sei que é 100 inscritos, não é 1000, não é 2000, nem nada. Mas isso, gente, é muito gratificante. Eu vejo que vocês estão gostando do tipo de conteúdo que eu gravo. Eu vejo que vocês estão gostando dos vídeos em si, né? Dos vídeos em si. E isso pra mim, gente, é muito gratificante. Porque eu gravo esses vídeos. Eu assisto também. Eu assisto meus próprios vídeos. Mas eu gravo esses vídeos aqui pra vocês assistirem. Eu vou dizer aqui uma coisa aqui agora pra vocês. Esse canal não é meu. Esse canal é de vocês. Eu gravo esses vídeos aqui pra vocês assistirem. Pra vocês se distraírem, né? Passarem o tempo de vocês. Eu não gravo esses vídeos pra eu assistir, não, gente. Eu gravo esses vídeos pra vocês assistirem. Foi vocês que fez eu chegar. Que fez aqui o canal... O meu canal, o nosso canal, né? A chegar a mais de 100 inscritos. Foi vocês. E por isso, gente, que eu peço, né, a vocês. Vamos chegar a 1000? Vamos chegar a 1000 inscritos aqui no canal, vamos? Compartilha esse link aí. Compartilha aqui o link do canal pra todo mundo. Pros seus amigos, pra sua família, pra quem vocês quiserem. Vamos bater a meta de 1000 inscritos? Vamos bater a meta de 1000 inscritos? Que nós conseguimos. Tô certo ou tô errado? Nós consegue chegar a 1000 inscritos. Nós consegue, né? Porque, gente, esse canal aqui é de vocês, gente. Eu gravo vídeo aqui pra vocês assistirem. Por isso que eu peço, né? A todos vocês, ideias de vídeos. Que é vídeos que vocês querem assistir, né? Pra eu gravar pra vocês. Então vamos interagir aqui no canal. Vamos comentar que tipo de vídeo que você quer. Que o que eu puder, eu tô gravando. A maioria dos meus vídeos são aqui ao redor da minha casa. Tem alguns que foi na web rádio, né? Como vocês viram, né, aqui no canal. É porque, gente, eu agora que eu tô começando, né? Agora que eu tô começando, ainda tô aprendendo, né? E tô evoluindo, né? Tô conseguindo me desarnar mais, né? Gravar uns vídeos mais legais, né? Mais bons. Porque vocês, gente, vocês que assistem aqui os vídeos, eu tô vendo que vocês estão gostando do tipo de conteúdo, né? Aí eu tô tentando melhorar, trazer vários tipos de conteúdo, né, pra vocês assistirem. E é isso, né, gente? Obrigado a todos vocês pelos mais de 100 inscritos. Muito obrigado a todos vocês pelos mais de 100 inscritos, né, aqui do canal. Muito obrigado mesmo, viu? Agradeço a vocês imensamente. Muito obrigado a todos vocês. E se Deus quiser, nós vamos chegar, né? A 200 inscritos, a 300 inscritos, a 1000 inscritos, a 2000 e assim por diante, né? E também, gente, eu quero aqui nesse vídeo aqui agradecer também a minha amiga Via Encanta, que me ajudou muito desde o início, me ajudou a montar o meu canal, né? Fazer as intros do meu canal, a colocar a capa do meu canal,
Ela me ajuda muito, gente, também. Ela me dá ideias pra gravar vídeo. Tanto eu dou ideias pra ela, como ela dá ideias pra mim. Agradecer a minha esposa, que também me ajuda muito aqui no meu canal a gravar os vídeos, né? Quando eu preciso de ajuda pra gravar um vídeo, ela vai e me ajuda. Agradecer a Deus primeiramente, né? Primeiramente agradecer a Deus por ter feito eu chegar a essa meta de 100 inscritos, né? E por último, gente, agradecer a todos vocês, né? Como eu já disse, que fez aqui o meu canal, o nosso canal, chegar à meta de 100 inscritos, né? Mais de 100 inscritos, né? E daqui por diante chegar a 1.000, chegar a 2.000, chegar a 3, chegar a 1.000.000, chegar o tanto de inscrito que for pra vir. Que quem sabe é Deus, né, gente? Que quem sabe é Deus. E é isso, gente. O vídeo de hoje era só isso mesmo. Agradecer a todos vocês pelos mais de 100 inscritos, né? Eu já repeti isso várias e várias vezes aqui nesse vídeo. É porque, gente, eu tô muito alegre, muito! Muito alegre, vocês não sabem a vontade que eu tô aqui de dar um pulo aqui de alegria, gritar. Aú! De gritar. Vocês viram até que eu gritei aqui agora. Eu tô muito alegre, gente. Muito alegre mesmo, muito. Então, gente, o vídeo era só isso mesmo. Se você ainda não for inscrito aqui no... Oh, meu Deus, eu tô tão alegre que eu até tô enganchando, né? Se você ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreva. Vamos bater a meta de 1.000 inscritos e compartilhe o vídeo aí para quem vocês quiserem, para seus amigos, para sua família, para quem vocês quiserem. E peçam para eles se inscreverem também. E vamos bater a meta de 1.000 inscritos até o dia 21 de novembro, gente. Até o dia 21 de novembro, às 5 horas. Se bater essa meta, eu vou gravar tudo do meu casamento para vocês. Viu? Eu vou gravar tudo do meu casamento para vocês. E também, gente, deixa o like, né? Que também é muito importante. Ativa o sininho das notificações para toda vida quando eu postar um vídeo novo aqui no canal. O YouTube está notificando vocês. E é isso aí, né? É nóis, valeu e fui!